un evento fresco, un evento con vida, un evento con fuerza. Seja bem-vindo ao programa 70x7, neste fim de semana em que Lisboa se voltou a encher de jovens. Ali chegaram de todas as dioceses do país para aquilo que podemos dizer uma mini jornada mundial da juventude. Vieram das dioceses para lembrar um ano desse grande acontecimento de agosto de 2023. Quem ali esteve também foi o padre Guilherme, ontem à tarde, novamente a passar música para os jovens. Ele que em 2023, nesse dia 6, acordou 1 milhão de jovens. Padre Guilherme, obrigado por estar aqui na nossa companhia do programa 70x7. Desta vez não foram tantos, mas regressando um bocadinho atrás, o que é que se sente quando se acorda tanta gente e ali o acordar nem era tanto em termos físicos, é também um acordar para uma vida na fé, para um caminho à Igreja? Eu costumo dizer que quando começo a passar música, o meu trabalho está feito. Por isso, todo o trabalho, todo esse acordar, começou cerca de um mês antes, que foi imaginar que mensagem vou transmitir, qual é o ritmo que vou imprimir na própria música. É diferente de tocar às 7 da manhã, ou passar música, por exemplo, à meia-noite. Estão a acordar, muitos deles cansados, porque quando falamos nesse milhão de jovens, falamos em muitos deles que já começaram a jornada 15 dias antes. Portanto, teria de ser algo pensado, como é que eu, que mensagem vou passar, que viagem durante aqueles 30 minutos vou organizar, e tudo isso foi preparado, toda a música foi pensada, de modo que quais são as últimas frases que vão ficar na mente. E foram precisamente algumas que o Papa Francisco disse ao longo da jornada, desde a sua recepção, desde a Via Sacra, desde depois as próprias palavras fortes que ele disse na Vigília. Portanto, foi também durante essa noite estar a trabalhar a última música, a última mensagem, com base naquilo que o Papa Francisco tinha dito umas horas antes, e também aí, com o apoio da Eclésia, que me fez chegar o áudio para poder depois usar. Voltou a regressar a Lisboa, desta vez neste contexto deste Encontro Nacional de Jovens, o Rejoice, que ao fim e ao cabo isso pretende que faça caminho em próximas edições. Que rasto de Jornada Mundial da Juventude encontra? O que é que vai percebendo? Que sinais, que jovens continuam, digamos, hoje ainda no ímpeto e na dinâmica experimentada e nascida naquele ano de 2023? Eu quero falar aqui não apenas da experiência de fé, mas na forma como a Igreja olha para os jovens. Já não é, isto é para os jovens, qualquer coisa serve. Não. Há um empenho muito grande, tal como houve nas jornadas, a dimensão é diferente, mas o empenho posso dizer que é semelhante.
em oferecer boas condições. Boas condições para muitas destas bandas que ganharam os festivais diocesanos terem um bom palco. Poderem, sim, senhor. A Igreja cuidou de nós. A Igreja caprichou. Há uma estética assente também na qualidade que a oferece. Isso experimentou-se na Jornada Mundial da Juventude, recordo, por exemplo, a Via Sacra. É importante não perder também, como dizia, este cuidado, esta sensibilidade. Uma estética inovadora assente na qualidade, de alguma forma é aquilo que vai procurando implementar nas suas atuações, na forma como se apresenta às pessoas. É precisamente esse cuidado. Cuidado em que não é só música, é toda uma experiência que está naquele palco, que envolve, primeiro, a criação do conceito. Com esta música, que mensagem vou passar? Muito bem. Qual é a sonoridade que ela vai ter? O ritmo que vai ter? Depois, na tela, no ecrã, que imagem vai ajudar a que esta mensagem toca os corações. É uma mensagem que é ouvida, que é vista, que depois tem o técnico de luz, que vai também ele, com a sua arte, ajudar a criar ambiente para tudo isso. E então, podemos dizer que são várias artes conjugadas no palco em função da mensagem. Claro que isto é possível com uma produção muito cuidada. E aquilo que eu tenho sentido é que cada vez há mais este cuidado. Não, queremos o Padre Guilherme não pelo Padre Guilherme, mas queremos o Padre Guilherme para o ajudar a montar o espetáculo e a proporcionar também aos jovens católicos aquilo que o proporciono fora da Igreja. Porque fora da Igreja estes espetáculos já estão montados com profissionalismo, com arte, com bons palcos, bom som, bons cenários, boas luzes. É muito fácil atuar fora da Igreja, levar Cristo fora. Às vezes a dificuldade era precisamente na Igreja levar toda esta arte, porque implica custos muito altos de produção disto. E este Rejoice apostou muito forte, não por minha causa, mas por causa de tudo o que envolve este fim de semana, todas estas bandas que vêm, apostou forte em proporcionar, não, vamos criar aqui um ambiente que seja algo de marcado, não apenas pela fé, mas também pela arte, e dizer aos jovens, nós estamos aqui para vos ajudar a crescer. Eu fico sempre, para mim é sempre especial, como eu costumo dizer às vezes, atuar em casa, e quando atuo num evento da Igreja, estou a atuar em casa, não é? Descobriram um padre DJ que passou música naquela manhã no Parque Tejo, mas não nasceu ali. Como é que nasceu em si esta apetência, esta descoberta, ao fim e ao cabo, pelo gosto da música, do pick-up, não sei se estou a ser correto, desta interação com os aparelhos? Eu sempre gostei de música nos seminários, aqui nesta casa. Depois, nos outros seminários onde eu estive, onde hoje é a Faculdade de Teologia, em Braga, depois Santiago também, sempre gostei de música. Nunca tive ligação nenhuma à música eletrónica. Isto foi num espaço que criámos na paróquia para que, no verão, no final do ano pastoral, às sextas-feiras à noite, porque ao sábado
às vezes é o dia melhor, mas depois ao domingo tínhamos as missas, e então não vamos aqui tentar arranjar aqui um dia que seja bom para mim como padre, que seja bom para os ministros da comunhão, que seja bom para os para aquelas pessoas, que o pessoal dos grupos corais, que têm as missas no domingo para cantar. E então criámos em Laundes um espaço, o Ar de Rock Laundes, que à sexta-feira à noite, com os grupos corais e com o maestro na altura, o Pedro Nuno, dinamizámos um karaoke, e nesses encontros, no verão, no mês de julho e agosto, íamos angariando fundos para pagar a dívida da paróquia, para restaurar salas de catequese, criar salas para os homens, que a comunidade não tinha nessa altura. E entre o karaoke, eu começo com o portátil a colocar música. Portanto, eu dizia que isto de ser DJ nasceu na comunidade e para a comunidade. Portanto, não foi uma coisa que eu me lembrei, olha, vou ser DJ. Aquilo foi do momento. Sempre gostei de música, abri o portátil e punham a música. Entre o karaoke, punham outra. No ano a seguir, isto que se desse para misturar, então para isso preciso de software. Comecei com software. Mas depois isto aqui no computador não dá muito... Ah, não, também preciso de hardware, também preciso as máquinas, a mesa de mistura. Então já foi um controlador. Comecei a perceber que as pessoas gostavam de ter o padre DJ. Tanto que foi uma coisa curiosa, que era a comunidade a puxar por mim. Chegou um ponto que não era eu a puxar, era ele sempre à espera o que é que o padre vai armar para o ano, o que é que ele vai criar de novo, porque todos os anos aparecia sempre alguma coisa nova. Entretanto, tive duas missões, no Afeganistão e no Kosovo, como capelão militar, e no regresso, 2012, 2013, por aí, inscrevi-me numa escola para DJs, no Porto, na ProDJ. Existe no Porto, em Lisboa. E foi aí que eu comecei a perceber, entre aspas, que eu não percebia nada, que foi muito difícil. Foi começar por esquecer aquilo que fazia de mal e começar do zero. Para perceber, então, que também isto é uma arte. E, de facto, a parte técnica. Como é que isto funciona a nível de mistura? Como é que isto se faz? Mas depois da parte técnica, perceber também que há muito mais para além disto. A primeira coisa que me perguntaram, o seu padre, como é que se vai chamar agora? Eu, como é que me vou chamar? É, pois cada DJ tem a sua alcunha, tem o seu nome de DJ. Eu sou o padre Guilherme, não vou mudar de nome agora por causa de ser DJ. Esta mensagem que se pretende passar é porque depois não se fica apenas pelo ritmo, pela música, pela batida, não é? Depois há uma frase que entra, há uma expressão que se diz, há um som que se escuta e que se constrói ali, não direi uma homilia sui generis, mas há uma mensagem que passa e não é apenas só pelos decibéis da música. Ah, não, não, é muito mais... Há um princípio, há um meio, há um fim, há uma viagem. Se eu vou tocar uma hora, imprimo um ritmo. Se é uma hora e meia, já o ritmo é diferente. Isto é, depois tudo pesa na própria viagem melódica que é organizada, na mensagem que vai passar. O testemunho, por exemplo, agora da Roménia, onde estive lá na Igreja Greco-Católica, que fez um encontro nacional de jovens entre cristãos e cristãos greco-católicos, E os cristãos romanos. Ora, em que me pediram, Padre Guilherme, nós queremos que você esteja cá, mas queremos que venha cá sem anunciar. Isto é, não queremos que ninguém venha ao encontro por sua causa. Aqueles que vêm, queremos depois que isto seja uma surpresa para eles. Portanto, foi... E depois, diga uma coisa, qual é o tema? Vamos trabalhar isto no palco? Vamos pegar... Olha, Sr. Padre, o tema, nós vamos estar a trabalhar com os mártires da Roménia, com um hino que foi feito. E se, na sua música, pudéssemos trabalhar a música das jornadas, tem de estar.
porque seja lá, seja na Bélgica, seja onde for, ainda se canta o hino das jornadas. Ficou, tocou os corações, é algo fabuloso. E então foi pegar, enviaram-me tudo da organização, o Papa Francisco a enumerar os mártires da Igreja Greco-Católica, depois enviaram-me o hino, eu fui preparando isto, enviava, ouviam, aqui, isto aqui, de certo, trocava aqui, trocava para trás, corrigir. Quando depois vai isto ao palco, juntamente com a luz, juntamente com os efeitos, juntamente com os visuais, ficaram encantados. Mas este é o prazer que dá. Valerius Traianus Frentiu, Basilius Aftenio, Ioannes Suchu, Titus Livius Ciesensu, Ioannes Balan, Alexander Russo e Julius Rossu. Entretanto, vai construindo uma imagem de que a Igreja não tem que estar fora destas realidades. A Igreja pode estar onde estão as pessoas. E também ali, nestes contextos, há forma de falar de Cristo e apresentar a mensagem cristã. Aquilo que eu se é um festival de música eletrónica, em que esse festival é um festival em que tem DJs, e eu posso dizer não gosto, posso dizer não me interessa, ou posso não, porque não eu estar lá tão bem. E para estar lá nesse festival, eu tenho de saber falar aquela linguagem. E tenho de ter uma identidade, algo que me distinga dos outros. Mas a linguagem tem de ser uma linguagem muito cuidada. Isto faz o quê? Faz com que uma simples música passa pela produção, depois passa por um gabinete de masterização. Se a música tem vozes de coros, já tem de ser alguém que esteja habituado a masterizar coros. Até a música terminar, há um processo muito lento e muito demoroso e muito dispendioso. E terminada a música, começa outro processo tão amanhã, ou muitas vezes o processo é junto, que é os visuais para essa música. Agora, quando tudo é trabalhado ao pormenor, quando tem qualidade, então aquilo que eu tenho sentido é que as portas abrem-se e eu posso chegar lá, posso falar de Cristo, mas estou a falar de Cristo com a linguagem daquele espaço. Não chego lá com a Bíblia diante da mão, convertei-vos e acreditei. Não, esse não é um espaço. Agora, eu se quero falar de Cristo, se quero falar, seja, mas não apenas de Cristo, da tolerância, do respeito pelas culturas, do respeito pela integração daqueles que são excluídos da sociedade, pelo respeito para com aqueles que chegam ao país, não é? Que fogem da miséria, que fogem da guerra e que nós devemos escancarar as portas para os receber. No fundo, é este ir e olhar para este mundo também como uma periferia existencial da sociedade, não é? E onde muitos que lá estão nunca ouviram falar de Cristo, ou andam completamente longe. E às vezes, como é que se leva lá o primeiro anúncio? É estar lá com ele, é falar aquela linguagem, é apresentar e dizer-lhes a quem nunca conheceu, porventura é um primeiro anúncio, a quem é cristão diz, alegra-te, tenho orgulho de ser cristão, não tenhas vergonha de o dizer, não é? Seja num festival, seja num clube, seja onde quer. Portanto, há que dizer, não, eu tenho fé, acredito, e por ter fé não deixo estar aqui. Um padre da minha religião, um padre que acredita como eu, está também aqui comigo, a partilhar a sua fé, a partilhar as suas convicções. E é importante que os jovens não apenas tenham fé, mas a partilhem e tenham orgulho em dizer eu sou católico, eu acredito em Cristo, não é? Em qualquer ambiente que estejam. E vai encontrando muitos anticorpos ou, por outro lado, vontade de pontes, de dialogar, de gente que tem curiosidade de saber coisas? Isto encontra-se tudo, não é? Tanto se encontram anticorpos, como, por outro lado, também se encontram às vezes ajudas e desafios que eram inimagináveis. O importante é para mim, eu vejo... eu acho que esta linguagem é uma linguagem que pode ser usada também para falar de Cristo. É algo com o qual eu me sinto confortável,
e tenho também procurado crescer ano após ano na qualidade, entre aspas, do discurso, podemos assim falar, na qualidade daquilo que é apresentado. E eu sinto, por outro lado, que é quem está na música eletrónica até pode não ter fé, mas respeita a arte, porque temos de olhar para, da mesma forma que olhamos, por exemplo, para esta igreja. Pode entrar aqui quem não acredite, mas olha para, esta, para estas várias esculturas, para a arquitetura, para, e vai chegar aqui, não, respeita. Seja uma catedral, seja uma igreja, quanta gente não entra, por exemplo, no Vaticano, de outras religiões, mas respeitam, não, fantástica, a forma de falar de Cristo através da, da escultura, das imagens, disto, do, das, dos sons, da música litúrgica. E, o importante é que, seja qual for a linguagem que nós usemos para falar de Cristo, o façamos com arte. E depois o respeito vem por aí também. Mas o Padre Guilherme não é um artista com a sua carreira, é um sacerdote de uma arquidiocese, acabou de estar aqui numa assembleia do clero, tem a sua comunidade cristã. Como é que vai gerindo este desafio, este caminho também de anúncio, com as suas obrigações de padre? A Igreja está preparada para ter sacerdotes assim menos convencionais, digamos assim? Se a Igreja está preparada ou não, não faço ideia. Não faço ideia. Porquê? Porque tudo aquilo que é novo, por norma, leva resistência da Igreja. Isto é, há sempre muita cautela e muita precaução com aquilo que é novo. E certamente a Igreja também tem comigo. Como é que eu consigo gerir? Tenho a sorte de ter nas paróquias também um outro padre comigo, o Padre Manuel Torre, que tem sido um bom irmão e uma boa ajuda também para este trabalho que eu tenho desenvolvido, e tenho tido também, da parte da instituição militar, o apoio para, não apenas, não é só o apoio, é o incentivo a continuar também este trabalho. Por isso, o acreditar que consigo chegar às periferias, não é o estar à espera que alguém me venha dar uma palmada nas costas para seguir, mas também olhar da mesma forma para alguma desconfiança que pode existir. Nós temos de andar em frente e evangelizar e falar e levar Cristo sem estar à espera, seja de uma palmadinha, seja de uma crítica, seja a forma de olhar tem de ser a mesma, não é? Quer para uma, quer para outra. E os jovens de Laundos são os privilegiados? Às vezes são os privilegiados. Os jovens de Laundos são privilegiados quando chega o verão, que tem lá o seu cantinho, o mais típico espaço paroquial do mundo, que é como nós costumamos dizer, que é o hard rock, mas também são os, entre aspas, os sacrificados, porque para aquilo existir, muita gente lá trabalha, não é? Então temos os voluntários que dão vida a esse espaço e muitas vezes acabam por os Laundos nem serem aqueles que mais desfrutam, porque estão lá também empenhados a trabalhar nesta causa que já nos permitiu pagar a dívida, restaurar a Igreja Matriz e agora esperamos a sede escuteiros. Mas também temos lá colaboradores da Mourinho, juntos, que é outra paróquia, também nesta causa. Muito bem, Padre Guilherme, obrigado por ter partilhado connosco esta grande dinâmica que aqui o mundo acordou para ela naquela manhã do dia 6 de agosto e que tem perdurado até hoje neste trabalho junto dos jovens. Esta conversa que tivemos aqui nesta magnífica Igreja da Imaculada, esta capela aqui de Braga. Obrigado por esta obrigado, presença. Eu, parabéns pelo trabalho. E assim terminamos este 70x7 em que lembramos também esse Encontro Nacional de Jovens, o Rejoice. Tenha então uma ótima tarde. Voltaremos de hoje a 8 dias.